Fala, meu povo, mas olha só que coisa incrível, o que que é isso? A cidade deu rei? Impressionante, né? E hoje nós temos aquele quadro do canal que a gente gosta muito, que é aquele quadro que a gente exclui as pessoas do canal. Sim, que eu amo excluir as pessoas do canal, mesmo porque eu não vivo de YouTube, pra mim não faz diferença, né? Pois é. E nós vamos começar o nosso vídeo de hoje, né? Mas eu não vou estar excluindo essa pessoa, não, porque essa pessoa fez um comentário, né, que eu já respondi em outros lugares, mas vamos responder ele mais uma vez. Ele falou assim: além de YouTuber, eu de YouTuber, que coisa incrível. O que mais que você faz? E alguém perguntou, né, o que o canal Del Rey fazia, além de ser YouTuber. YouTuber eu não vi, porém a senhora Del Rey, ela faz isso aqui. Tá vendo aí que coisa? Esse bolo, meu povo, é bom de verdade, viu? Sai uma fumaça ali. Então, viu? O que o canal Del Rey faz? Eu sou funcionário da senhora Del Rey que faz bolo. Sim, isso aqui é bolo de verdade, viu? Não é bolo de plástico, não, é de comer, tá? É o que fez. Então, o que o canal Del Rey faz? Eu sou funcionário dela. É isso aí, uma coisa incrível. A Bela e a Fera. Será que ela é a Bela e eu sou a Fera? Gente, vocês viram? O que o canal Del Rey faz? Sou empregado da minha esposa. É, exatamente. Impressionante, né? YouTuber, aquela pessoa que trata bem as pessoas, que advém, vinde a mim todos, que venha, seja meu inscrito e faça número aqui. O meu negócio não é esse, não, viu? Meu negócio é só quem gosta desses carros específicos aqui. E o Wagner Aguiar, né, disse que não tem Del Rey, mesmo assim virou fã do canal Del Rey. Olha só que coisa incrível. Esse não pode ser excluído, não. Impressionante. Fã meu pra quê, gente? Que é isso? Você tem que ser fã de artista, né? De mim, não. E ele falou: você podia me dar seu número? Coloca seu número aí. Moço, como é que eu vou te dar meu número? Coloca meu número lá nos comentários, é? Em algum lugar aí pra trás, eu esqueci meu número perdido, que eu nem sei onde é mais. Gente do céu, eu não posso fazer isso, não. Se eu fizer isso, eu não faço mais bolo. Eu vou ser despedido. Aliás, eu não faço bolo, não, viu? Quem faz bolo é minha esposa. Eu apenas sou o auxiliar dela, assistente, aquela pessoa que lava vasilha e limpa o chão. Esse sou eu. Mas, muito obrigado por gostar do canal Del Rey, viu? Mas eu não posso te dar meu número assim, não. Como é que eu vou fazer uma coisa dessa? E aí eu não faço mais. Aí não faço mais nada. Gente, eu tenho fã. Como é que pode? Impressionante, né? Seria demais. Incrível. E o Carlos Alberto, né, que com certeza deve acompanhar o canal há pouco tempo, disse: faça uma rifa desse carro. Para ele falar para mim fazer a rifa de um carro meu, com certeza não acompanha o canal há muito tempo. Já foi feita uma rifa de um carro meu uma vez, viu? Não deu certo, virou uma encrenca danada. O canal Del Rey quase foi pelos ares quando foi tentado fazer uma rifa do sorteio do Del Rey Dourado. Isso já aconteceu, viu? Então, sem possibilidade de ter rifa de nenhum carro meu, porque eu disse que eu não queria mais esse carro, né? Esse aqui. Mas tô quase mudando de ideia, viu? Inclusive, vou fazer o teste final nele quando eu for lá na casa do Lucas novamente. Sim, eu vou lá novamente em março, viu? E eu vou nesse carro aqui. Se esse carro não me passar nenhuma raiva no caminho, está abolida a desmontagem desse carro. Vai depender dele, viu? Se ele se comportar bem, não vai ter carro desmontado mais. Em março eu vou na casa do Lucas de novo e, se ele não me der trabalho no caminho, bater no motor. Impressionante, hein? Tá abolida a desmontagem do Del Rey Dourado. Depende só dele. Mas então vamos iniciar o nosso quadro favorito, que é excluindo as pessoas. O Zé Moscovis disse: eu não gosto de Del Rey. E o que que uma pessoa que não gosta de Del Rey está fazendo aonde só tem Del Rey? Fala pra mim. Hã? Então o que que acontece com as pessoas que dizem que não gostam de Del Rey nesse canal? Zé Moscovis, Del Rey, não quero nem de longe. Uai, por que que tá assistindo o vídeo Del Rey, né? Ocultar o usuário do canal. Até nunca mais. Oh. Esse nunca mais volta aqui. Ele disse: eu tinha um sonho de ter Del Rey. Mas aí eu percebi que isso não presta. Sabe por que que não presta? Porque você comprou um bagaço. Você comprou um carro de 3 mil. Com certeza, quem compra um carro esbagaçado, né, não vai gostar. Por que que você acha que isso aqui presta? Hã? Pô, primeiro porque tem o combo dono, né, que arruma tudo. E segundo, porque eu não comprei um carro esbagaçado. Qualquer carro esbagaçado é só Del Rey, não. Vai ser só canseira. Aprende, viu? Então, já que você não gosta de Del Rey, você está fazendo o quê aqui? Inclusive, o senhor foi excluído do canal e nunca mais você volta aqui. Quando eu tinha 10 anos, já tive o sonho de otário, comprar um lixo Del Rey. Percebi que é lixo. Ah, tá. É, deve ter comprado por 3 mil, né? Eu falei para não comprar o carro por 3 mil. Mas já que eu não gosto, não tem necessidade de estar aqui. A gente vem aqui e faz assim. Adeus. Até nunca mais.
O Jackson disse: você, para ser colecionador, teria que ter outros modelos de carros. Qual é o vídeo que eu falo que eu sou colecionador? Fala pra mim. Eu sempre falo, eu não sou colecionador. Carro de colecionador custa uma fortuna e não serve pra nada. Viu? Inclusive, não tem nenhum carro meu placa preta aqui e nem vai ter. Sabe qual que é a única possibilidade de eu ter um carro com placa preta? A pessoa responsável pela placa vir aqui na minha casa de graça, fazer a vistoria e colocar a placa. Aí eu tenho a placa preta. Se eu tiver que gastar R$1 pra colocar a placa preta em qualquer carro meu, eu não vou ter placa preta nunca, tá? Então, eu não sou colecionador, carro meu não vale uma fortuna. E todos os carros meus é carro de uso, não é carro para ficar guardado. Eu uso todos os carros aqui, tá? Então, eu não sou colecionador. E eu sugeri o seguinte, que eu comprasse uma D20. O que eu vou fazer com D20? Um Fusca? Fusca, gente, eu não gosto de carro pequeno, não. Tem dó. Fiat 147, Gol quadrado, não, gente. Tem dó. Isso combina comigo, não, não. Isso é bom para outras pessoas, para outro cliente, para quem gosta. Para mim, não. Eu gosto é disso aqui. Agora eu vou comprar uma D20 para agradar o fulano lá. O que eu vou fazer com D20? Não ando na roça, não sou fazendeiro, não carrego peso. É igual a turma da Pampa, que eu tenho que comprar uma Pampa. Pampa pra quê? Vocês viram o que é que eu transporto? Eu vou carregar bolo com refrigerante de Pampa? Não, gente, faz favor. Nossa, que povo sem noção, pelo amor de Deus. Eu não sou colecionador, gente. Carro de colecionador não serve pra nada. Os carros que eu tenho é tudo de uso, viu? Agora, pra mim ser colecionador, tinha que ter os modelos de carro. Ai, vai ser sem noção pra lá. Tá excluído, claro que tá. E o Jackson Barbosa de novo. Tá, você pode ter 1 milhão de curtidas. Pra mim, seu modo de fazer vídeo é chato. Opinião minha. Vou ficar batendo boca contigo, não. É, não vai mesmo. Pode ter certeza que você não vai comentar aqui mais nada. Vai lá, sabidão. Pronto. Esse não volta aqui mais nunca. E o que é que o canal Del Rey faz com a turma do... Quer vender? Ah, eu quero vender? Pergunta pra mim pra você o que acontece. Se for na rua, só não passa cima de você, porque eu ir pra cadeia vai ser pior do que eu vi. Quer vender, né? Então eu não vou te atropelar, mas a minha vontade é essa. E aqui no YouTube eu bloqueio. E o Guilherme disse, cara bobo, sabe que cara bobo sou eu? Ah, tá. Ué, então pra que fica assistindo bobo, né? Adeus. Impressionante. Cara bobo, sabe que o bobo sou eu? Ah, então quando a pessoa me chamar de bobo, eu venho aqui e faço assim. Ah, tá. Pronto. Marcelo fez aquela perguntinha que não pode fazer? Quer vender? A sua resposta tá aí. Vende se deu rei. Não, não vende se deu rei. Então a gente vem aqui e não é vermelho não, fi, é rosa, tá? E oculto o usuário do canal. Pronto, acabou. Até nunca mais. O Daniel ofereceu 2 mil no meu Del Rey? Ah, mas que coisa impressionante, né? Aham. Então, fiquei com os seus 2 mil. Impressionante. Ah, o Daniel tá oferecendo 2 mil no meu Del Rey. Se fosse 10, eu não tava vendendo. Imagina 2. Até nunca mais. Pronto. Quem disse? O defeito do Del Rey é ele existir. Nossa, mas que defeito gravíssimo. Existir esse carro é um defeito enorme. Realmente, eu tenho que acordar. É um defeito enorme. Quer todos pra mim. Impressionante. Adeus. Você também não vai participar daqui. Newton Joaquim de Paula. O defeito do Del Rey é ele existir. Ah, tá bom. E o seu defeito é ficar vendo vídeo de carro que você não gosta. Então, vamos ocultar o usuário do canal. Esse não volta mais aqui. Pronto. Acabou. E o Adriano Castro, né, que é uma pessoa que deve ter feito curso do Senai, tem um vídeo meu onde eu mostro regulando o ar, né, que você vai lá no parafuso de ar, torce pra frente, torce pra trás, até a marchaleta estabilizar e ficar uma beleza. Aí o Adriano disse que não, porque eu não poderia fazer aquilo, mostrar regular um carburador regulando o ar. Por quê? Eu não falei que tinha que regular as válvulas primeiro, eu não falei que tinha que trocar as velas, eu não falei que tinha que trocar o distribuidor, eu não falei que tinha que trocar o rotor, eu não falei que tinha que regular o ponto, eu não falei. Gente, essa pessoa, será que ela tá doida? Gente, tem hora que eu penso que a pessoa perdeu a noção do que é a vida. Eu mostrei o parafuso de mistura de ar e mostrei como regula o ar, que é trocha para um lado, fecha até cair a lenta. Quando a lenta começa a cair, se abre um pouquinho. Foi o que eu fiz. Eu disse que não, porque eu não mandei regular a válvula do carro primeiro, eu regular o ar. Não, gente, pelo amor de Deus. Eu disse que tem a ordem, né? Primeiro tem que regular a altura da lenta, depois o ar. Bom, pra quem entende, tanto faz regular a altura da lenta, depois o ar, depois a lenta. Pra quem entende, tanto faz um ou outro primeiro, viu? Pra quem não entende, segue o seu livrinho lá do Senai, viu? Que vai dar tudo certo.
eu vou mostrar como é que regula o ar. O outro vem me falar que não mostrei regulando as válvulas primeiro, que tem que regular a válvula primeiro, regular. Tem dó, gente. Pode até ter que regular, mas o vídeo não é só regular de válvula. O vídeo era mostrando regular o ar do carburador lá, de ser sem noção, pelo amor de Deus. Nossa! É claro que foi excluído. Eu nem gravei vídeo excluindo ele, não, porque, meu Deus do céu, eu nem interromper minha programação mostrando isso. Que feiura, nossa, que coisa impressionante. O povo é doido, eu me ligo. Samuel disse que eu tenho que parar de ficar interrompendo os vídeos quando eu tô mostrando alguma coisa. Ele disse que eu apareço no meio do vídeo. Ah, então ele não quer me ver. Ah, tá, ele tá no meu canal e não quer me ver. Bom, eu vou dar um jeito de você não me ver nunca mais, viu? Mas cada jeito, o que é isso? Você tá vendo o que eu passo? Meu Deus, é impressionante. Então ele não quer me ver, não? Então tá. Adeus, nunca mais vai me ver. E o Samuel Guilherme, né, disse que eu tava interrompendo o vídeo, que eu tava aparecendo e interrompendo o vídeo. Bom, então se ele acha que eu tô interrompendo o vídeo, não tem necessidade de ele continuar me assistindo aqui, ocultar o usuário do canal. Pronto, acabou. Nunca mais ele volta aqui. E mais uma vez, né, mais um inscrito do canal com essa mesma lenga-lenga que eu tenho que colocar um motor AP no meu carro. Gente, o que a pessoa sente quando ela fala uma coisa dessa? Meu Deus do céu. Eu já, quem tiver um motor AP legalizado em CHT, eu quero mostrar, viu? Quem tiver um aí, eu não sei se legaliza. Certo, tem jeito, mas se tiver, deve dar trabalho demais. Eu e no Detran? Gente, quanto vocês acham que custa um motor legalizado em perfeito estado? Um AP. Vocês acham que eu vou pegar um motor AP lascado? Se eu tivesse interesse, claro que eu não tenho, mas se tivesse. Lascado e pôr aqui, não. Tem que ser um em perfeito estado. Quanto custa um legalizado em perfeito estado? Será que isso é mais barato que um retífica? Motor AP serve em câmbio CHT? Será que não tem que trocar o câmbio? Ah, tem uma flange. Não, mas que gambiarra, hein? Ah, tem uma flange que coloca lá, que emenda câmbio CHT e motor AP. Nossa, que lambança. Meu Deus do céu. Aí eu falo assim, é que você vai ver o que é potência. Se eu tivesse interessado em potência, eu tinha 4 CHT na garagem? Ou será que eu não estou sabendo até hoje que inventou Del Rey AP de fábrica? Se eu tivesse interesse em Del Rey AP, eu já teria, tá? 4 portas com ar gelando, pode ter certeza. O povo é doido. Ué, fazer lambança no meu carro? Se tem um carro para vender original de fábrica, vou fazer lambança no meu carro, pagar mais caro ainda. Aí eu vou ver o que é potência. Ele não me conhece, com certeza. A minha velocidade é 110, viu? Com exagero, 120. Que passar disso, para mim, não me interessa. Tá? Quem gosta de velocidade, que compre seu AP. Não é meu caso. O Ivanildo disse que eu sou muito fraco para ser mecânico. Qual é o vídeo meu? Aonde eu digo que eu sou mecânico? Qual é o vídeo meu? Aonde eu falo que eu conserto qualquer coisa para qualquer pessoa? Se você precisar apertar uma porca do seu carro e chegar aqui na minha porta, você vai embora sem apertar sua porca. Viu? Pode ter certeza. Eu não arrumo nada para ninguém porque eu não sou mecânico e não pretendo ser. Eu conserto o meu carro, que se der errado, eu mesmo arrumo. Se não der certo, né? Então, é o meu carro que eu conserto e só. Eu não sou mecânico. Eu disse que eu não sou mecânico, eu sou muito fraco para ser mecânico, porque algum vídeo meu aí para trás, eu disse que o primeiro cilindro do Del Rey fica aqui, do lado de cá. Não é de cá, igual os outros carros. Porque os outros carros realmente é para cá. Mas no Del Rey, o primeiro cilindro é para lá. Vou fazer um vídeo mostrando por que o primeiro cilindro do Del Rey é para lá e por que nos outros carros é para cá. Eu estou confundindo Del Rey com Fusca de certo, né? Só pode ser. Então, né? Eu sou fraco para ser mecânico? Ah, mas que coisa impressionante. Eu não sou mecânico não, se eu sem noção. E nem pretendo ser, tá? Impressionante. Gente, o que é isso? Meu Deus. O André disse que eu fundi o motor dele com as minhas dicas. Aí eu perguntei, mas qual foi a dica que eu dei que fundiu o seu motor? Pergunta se respondeu. É claro que não fundiu o motor, não, gente. Só pra encher o saco. Existem duas coisas que eu já fiz aqui, que eu já falei inúmeras vezes pra ninguém fazer. Que é colocar o diesel dentro do motor. Eu fiz, não tive problema nenhum. O carro tá perfeito até hoje. Porém, eu fiz como entretenimento, viu? Não foi recomendando pra ninguém fazer. E uma vez eu taquei água no carro de todo jeito e joguei água até pra todo lado no carro. Então, eu também fiz, porém, eu não recomendei pra ninguém fazer. Então, foi duas coisas que eu fiz, que eu acho que não pode fazer. Porém, eu fiz porque o carro é meu e mesmo assim eu não recomendei pra ninguém fazer. Foi essas duas coisas que eu fiz. Colocar o diesel no motor e tacar água no carro pra todo quanto é lugar. Então, né, isso eu fiz pra mim, no meu carro. Nem momento nenhum falei pra alguém fazer, viu? Isso é entretenimento. Pra isso eu tô aqui, né? Então, se o seu motor fundiu, que eu acho que é mentira, fundiu por culpa sua, que não sabe usar o seu carro, ou por culpa do mecânico que não soube consertar, tá? Não foi eu não, sem noção. Mesmo porque eu te perguntei por que o seu motor fundiu, você nem quis responder. Eu queria que você tivesse respondido, o que, que é que eu tinha mandado você fazer para você que você fez? O bobão não respondeu, né? Então, é isso aí, meu povo. Uma coisa incrível.
E pra terminar o vídeo de hoje, né? Você está vendo aquele carro ali? Olha, ele tá ali só hoje, porque o lugar dele vai ser aqui. É aqui, né? Então, tá ali só hoje. O que aconteceu com esse carro mesmo, né? O canal Del Rey trocou a junta do cabeçote do Del Rey automático, sim. Só que como eu nunca fiz isso na minha vida, eu tô esperando, né? Pra ver o que acontece, pra mim começar a apostar a saga, a troca da junta do cabeçote. Uma pessoa que nunca fez isso na vida, trocou esse acredito que tá funcionando. Mas vou mostrar agora não, viu? Primeiro vou ver se funciona, você acha que eu sou bobo? Mas tá perfeito o carro, viu? Mais pra frente aí, talvez eu mostro a saga do cabeçote. Impressionante, né? Incrível. Gente, eu troquei uma junta de cabeçote sem saber nada. É porque eu não sou mecânico, né? Imagina se fosse. Tchau, meu povo. Você poderá ser excluído. Basta desagradar o canal Del Rey, viu? Porque eu não tô aqui pra agradar ninguém, pode ter certeza. Mesmo porque eu não vivo de YouTube. Tchau, meu povo. Olha, que coisa impressionante. É isso aí.